os lados. Ontem, quem passou pelo shopping Montes Claros pôde curtir canções que representam este momento. E o mais emocionante é que a maioria das vozes eram infantis. As mais tradicionais canções natalinas. Além de músicas natalinas, o coral também emocionou com outros ritmos. Palco, cerca de 120 alunos do Conservatório Estadual de Música. E na plateia, pais e amigos registrando cada momento. Os filhos de Beatriz fazem parte do coral da Senília Fernandes. A mãe conta que a iniciação musical trouxe muitos benefícios para os garotos. Melhora bastante a concentração. E até mesmo o convívio social das crianças, né? Foi muito importante para eles terem entrado no conservatório. E a mãe fica muito orgulhosa quando vê os dois cantando? Com certeza, né? Um orgulho total. No coral, há espaço para cantores de todas as idades. E até mesmo para integrantes da mesma família. Estamos aqui pai e filho. Foi uma oportunidade incrível que o conservatório nos deu, por estar aqui no local com tantas pessoas, com uma plateia maravilhosa, que não havíamos ainda tido a oportunidade de nos apresentar para uma plateia tão grande. Eu achei legal porque divulgou o trabalho do conservatório, ajudou nas celebrações natalinas e esse cenário aqui do shopping com esses enfeites, ornamentações também ficou dessa. E também ao lado do meu pai, melhor ainda. Para os alunos do conservatório Lourenço Fernandes, a apresentação marcou a conclusão das atividades de 2009. O objetivo é mostrar para a comunidade o trabalho que foi desenvolvido durante todo o ano na instituição. Nem todo mundo conhece o trabalho que o conservatório faz. Então é uma forma de estar mostrando o trabalho do conservatório para a nossa comunidade, né? Nossa Montes Claros. Tá? E outra coisa, a questão da música tem essa função, né? Do trabalho social, de estar integrando a sociedade como um todo. Foi uma alegria para mim, assim. Foi assim como é que se eu revelasse Deus minha vida. Papai Noel, MG Inter TV, oferecimento.